Oi, gurias, mais um vídeo começando por aqui, penúltimo vídeo do ano de 2023, nosso penúltimo tutorial de make aqui. E, gente, hoje separei uma maquiagem com os tons azuis pra gente fazer aí o tutorial, mais uma make de inspiração pra virada. É uma make que eu acho que vai ficar linda, que eu separei aqui pra gente fazer. Peguei essa inspiração aqui, ó, e bora lá reproduzir. Vamos começar então. Vou hidratar minha pele com o hidratante Serum. Esse aqui é o Serum Hidratante da Daisy Peroso. É um hidratante que eu gosto muito. Ele tem glicerina na fórmula dele, o que traz mais durabilidade para make. E esse hidratante é maravilhoso, gente. Ele hidrata super bem a pele e é um hidratante que, apesar dele ser mais cremoso, ele não é pesado. Então, ele funciona bem para todos os tipos de pele. É um hidratante que, quando a pele absorve, fica bem sequinho e eu gosto muito dele também. Vamos para aquela pegada de pele bem iluminada. Então, vou utilizar o BT Marble Rose Gold da Bruna Tavares. Aquele hidratante, olha, que ele é bem perolado, que ele vai trazer muito brilho para essa pele, muito glow. E esse hidratante já funciona como um primer também, porque eu sinto, pelo menos, que ele funciona como um primer. Porque ele deixa a pele mais lisinha, sabe? Parece que ele já preenche essa região aqui dos poros. Então já vou aplicar ele até aqui abaixo dos meus olhos, para trazer essa luminosidade aqui para minha olheira e já começar aí a disfarçar. Mas também vou aplicar o hidratante LF Pro para a área dos olhos. Vou deixar aqui bem hidratadinho. E vou aplicar um pouquinho do meu primer BT Boreal da Bruna Tavares, que vocês sabem que eu sou apaixonada pelo jeitinho que ele deixa a pele. Então, vamos aplicar aqui. Pele já preparadinha, então bora lá pra base. E hoje, gente, não vou fazer mistura de base, vou utilizar somente uma. E a base que eu escolhi hoje é essa base aqui da Revlon, essa daqui é a minha na cor 150. E essa, gente, essa base da Revlon, ela tem duas versões. Ela tem a versão para pele mais mista, oleosa, e tem essa aqui que é para pele normal, a seca, que é o meu tipo de pele. Então, vou aplicar ela aqui, ó. E essa cor aqui, gente, a 150, ela fica bem certinho no tom da minha pele. E é uma base que eu gosto muito do acabamento dela, tem uma durabilidade ótima. Então, é uma base que eu não preciso fazer ajuste de tonalidade, que ela já fica certinha sozinha. Vou espalhar ela aqui com a esponjinha. Essa base ela tem uma cobertura mais média, tá? E ela aceita também construção de camadas. Então, se tu gosta de uma cobertura um pouquinho mais alta, ela permite fazer essa construção de camadas. E é quase um milagre, né, gente, eu utilizar somente uma base. Mas hoje resolvi utilizar somente ela, pelo fato que eu não preciso ajustar o tom, gente. Não preciso ajustar o tom, ela fica bem certinho no tom da pele, da minha pele. E eu gosto muito do acabamento dessa base e da durabilidade dela também. Ela é uma base que, apesar dela ser uma, ela ter uma pegada hidratante, ela não é mega hidratante, sabe? Ela fica mais sequinha no rosto. É mais indo ali para aquele acabamento soft matte, sabe? E ela vai ficando mais sequinha no rosto, mas sem perder esse glowzinho aqui, né? Claro que a gente fez toda aquela preparação para deixar a pele bem iluminada também, e isso também ajuda. Olha só, cobertura mais média, quase que leve pro médio ali, vai, dá para enxergar bem a minha pele por baixo. E agora eu vou pro corretivo, vou utilizar o corretivo da Natura. Na cor Claro 20, que é um pouquinho mais amarelado. Vou aplicar ele só aqui na olheira. E junto dele, vou utilizar o corretivo da Shiglan na cor Whipped Cream, que é bem mais claro, ó. Para ajustar o tom, já vou iluminar aqui a parte central do meu rosto, com esses pontinhos de corretivo, e espalhar com a esponjinha. E aí, ó. Já consegui uma cobertura bem melhor aqui na parte das olheiras, né? Com esses dois corretivos. É o que eu digo para vocês, eu prefiro caprichar mais no corretivo do que na base. Porque a base vai acrescentar camada sobre camada no rosto todo. E o corretivo não, ele só vai acrescentar uma camada a mais nas partes que a gente quer deixar com um pouco mais de cobertura, né? Pro meu contorno de hoje, vou utilizar esse produtinho aqui da Shiglan,
Esse meu, gente, é na cor Golden Sun. E eu gosto bastante da tonalidade desse produtinho aqui. Vou pegar ele aqui um pouquinho com o pincel. E eu vou fazer aqui o contorno. Ele tem um tom, apesar dele puxar um pouquinho ali pro quente, gente, eu ainda sinto que ele fica no meio termo, sabe? Que ele não vai nem pro quente nem pro frio. E eu gosto muito da tonalidade desse produtinho aqui. E ele esfuma super fácil, né? Vocês viram que rápido foi eu esfumar esse produto aqui, ó. E como a make hoje eu vou fazer puxando pro azul, e já adianto pra vocês que é um azul mais claro, eu acho que essa cor aqui vai combinar bem. Contorno feito, então, gente. Agora eu vou pro meu blush. Hoje eu vou fazer uma mistura de blushes. Vou utilizar esse aqui que é o Balm Beach da The Balm, que faz um tempo já que eu não uso, gente. E esse blush, ele é mais rosadinho, ó. Vocês sabem quando eu vou usar uma maquiagem assim, que tem essa pegada mais fria, tipo azul, eu gosto de ir também para uns tons mais frios, né? Então hoje eu vou utilizar esse rosinha e vou passar por cima, gente, esse outro aqui, ó, da Physicians Formula. Opa! Da Physicians Formula, porque ele é só um brilho a mais, ó. Esse aqui é na cor natural, mas ele tem mais, é um glow, ó. Esse meu aqui tá meio feinho, gente, porque ele quebrou e eu tive que compactar ele de novo. E aí eu vou utilizar esses dois, porque esse aqui da The Balm ele não tem nenhum glowzinho, e vocês sabem que eu gosto de um blush com mais glowzinho, né? Então eu vou utilizar ele aqui. Ele não chega a ser totalmente mate, mas ele também não tem muito brilho, sabe? Ele tem uma pegada um pouquinho mais acetinada, mas ele não traz muito glow na pele, ó. Mas a corzinha dele é muito bonitinha. Então eu vou utilizar ele aqui, ó. Olha só, é bem aquele rosadinho mais natural mesmo, ó. Esse blush ele tem aquela pegada bem de queimadinho do sol, né? E por cima agora eu vou vir com outro que eu falei pra vocês da Physicians Formula. Que esse sim ele tem mais, é um glow, né? Tanto que atrás dele aqui fala glow. Aí ele já traz esse glowzinho que eu gosto, ó. E pro meu iluminador hoje vou utilizar o Cookie da Benefit, que é um iluminador lindíssimo, que brilha muito. E eu acho que tem tudo a ver com uma make de virada de ano, né, gente? Queremos estar aí com a pele, ó, brilhando muito, ó. Não só a pele, tudo, né? Bem iluminadas. Esse iluminador, ele tem esse brilho bem espelhado, gente, ó. Ele é bem intenso. Então, quem não gosta dessa pegada mais espelhada assim, muito provavelmente não vai gostar muito. Mas eu acho lindo, ó. Para certas ocasiões, eu acho que funciona super bem. E bora selar a pele, então. Hoje eu vou utilizar o meu pó da Francine Euke. A minha cor é a Blush 01. E aí eu vou aplicar um pouquinho aqui abaixo dos olhos. E eu sempre, gente, aplico aqui abaixo dos olhos, mas eu não coloco o pó muito aqui na raiz dos meus cílios, ó. Porque vocês sabem que eu gosto de passar sombra ali naquela região. E quando a gente aplica muito pó ali naquela região, depois a sombra não pega, né? Porque a pele já está selada. Então eu sempre deixo aquela região ali da raiz dos cílios livre, sem aplicar pó. Agora vou esfumar aqui esse pó no restante do meu rosto com um pincel mais molenguinho. Pele pronta, gente, bem iluminada, bem glowzinha. E a paleta que eu separei para nossa make de hoje, esta aqui novamente, gente. Na outra make eu utilizei só uma cor dela, né? Hoje eu vou utilizar somente ela pra fazer. E eu sei que vocês gostam, né, de ver make somente com uma paleta. Então, gente, eu vou começar a trazer mais pra vocês isso. Fazendo várias makes com uma paleta só, tá? Vamos ver aí, me digam aí se vocês gostam disso, se vocês querem, né? Porque daí eu posso ficar selecionando paletas e colocar, tipo, três makes e uma paleta. Aí cada tutorial eu faço uma make diferente com a mesma paleta. Então, bora lá começar. E, gente, eu quero utilizar hoje esse tonzinho aqui, ó, que é lindo demais. Mas vou começar fazendo a nossa base de sombra e eu vou pegar este marronzinho aqui, que foi o mesmo que eu utilizei no outro vídeo, mas hoje vai ter mais cores, né?
Vou pegar esse marronzinho aqui, que é lindo. Até pra usar sozinho, assim, ó. Ele é um marrom maravilhoso. Que ele não vai nem pro quente, nem pro frio, gente. Ele fica ali no meio termo. Ele é bem neutro, sabe? Vou esfumar bem aqui, ó. Deixar esse esfumado mais alongado. Vocês sabem que eu amo fazer esse esfumado mais alongadinho. Pra deixar aquele olhão. Peguei aqui um pincelzinho bem fofinho de esfumar. Esse pincel que eu tô usando é da Love Beauty, na numeração L58. Os pincéis da Love são muito bons, gente. Principalmente esse aqui. Esse aqui, ele é de cerdas naturais. Então, ele é bem fofinho. Esfumadão feito aqui. Ó, gente, eu fiz a base do nosso esfumado com esse marrom mais neutro. E agora, eu vou pegar esse marrom aqui, ó. Que esse aqui é um marrom um pouco mais frio. Que ele tá bem aqui pertinho do azul. Então, eu vou utilizar ele pra dar mais uma profundidade no meu côncavo. E eu vou pegar um pouquinho dele, troquei o pincel, peguei um pincelzinho menor. Esse pincel aqui é da Ico, gente. Esse aqui é o 80.018. E aí, ó, vou aplicar por dentro daquele primeiro marrom que a gente aplicou, sem subir demais pra não tirar o degradê, né? Eu não quero jogar esse marrom totalmente em cima do primeiro marrom que a gente aplicou. É pra fazer um degradê de cores aqui. E olha que lindo, gente, esse marrom mais frio. Fazia tempo que eu não fazia uma make assim com marrom um pouquinho mais sobra, né? Um pouquinho mais frio. E esse marrom é lindo. Eu amo essas paletas da Too Faced, gente. Elas mandam assim, eles montam as paletas com um jogo assim de cores que deixam a gente livre pra fazer tanto um look mais neutro quanto um look mais colorido, né? Eu amo essa brincadeira de cores que eles fazem nas paletas deles. E, gente, eu não sei se é só eu, mas vocês estão vendo como a maquiagem colorida tá em alta de novo? E eu acho que isso tende a continuar, hein? A make mais naturalzinha tá em alta também, mas a make colorida tá voltando com tudo, gente. E eu vou dizer pra vocês que eu tô encantada com isso. Porque agora a maquiagem colorida ela tá vindo com uma pegada um pouquinho mais beauty, né? Um pouquinho mais clean, que é só aquele toquezinho de cor, que fica lindo. E eu tô encantada. Pra quem ama uma make mais coloridinha, assim como eu também, deve estar amando isso. Dá uma esfumadinha aqui nas bordinhas, ó. E agora, vamos para o astro da make, que é este tomzinho de azul. Eu vou pegar ele com o meu dedo. Ele é um tom lindo, gente, olha isso. Ai, sério, olha esse azul. Que coisa mais linda, gente. Eu vou aplicar esse azul em toda a minha pálpebra. Ó, gente, eu apliquei esse azul mais clarinho. Agora eu tô dando uma esfumadinha aqui, ó, nas bordinhas de tudo, pra tirar as marcações. Deixa tudo mais esfumadinho, sem marcação, sem divisão de cor. Uma concentradinha desse tom aqui, ó. Eu acho, gente, que se eu tivesse colocado uma base aqui mais cremosa, tivesse colocado um pouquinho mais de corretivo na minha pálpebra, ou até mesmo uma colinha de glitter, eu acho que teria pigmentado um pouquinho mais essa sombra. Eu notei que conforme a gente vai espalhando ela assim, ó, ela vai perdendo um pouquinho da pigmentação dela. Mas eu acho que ela é pra ser essa pegada um pouquinho mais sutil mesmo. E é linda, né? Muito bem, ó. Agora, vamos colocar um glitter, né? O glitter que eu vou usar, gente, é um glitter que ele tem essa pegada mais azulada também. Esse aqui é o glitter 60 da Natália Capello. E ele é um glitter lindíssimo, gente. Ele reflete tipo um lilás mais azulado, assim. Ai, eu não sei explicar pra vocês, gente, mas é um glitter maravilhoso. Então eu vou utilizar ele aqui, né, pra dar um tchazinho a mais nessa make. Então, bora lá. Vou pegar minha colinha de sempre aqui. Minha colinha de glitter da NYX, que eu amo. Um pincel de esfumar pequenininho. Esse aqui é o meu pincel que eu sempre uso pra aplicar cola. Eu amo aplicar cola com um pincel assim de esfumar pequenininho. E aí, gente, ó, vou colocar desde aqui do cantinho interno, entrando aqui, ó. Vou jogar esse glitter em toda essa parte que eu apliquei
essa sombra mais azulada. Vou dando batidinhas aqui, ó, com esse pincelzinho mais escabeladinho, que quando já vim com o glitter já vai ficar com aquela aparência mais esfumadinha. Não vai ficar nada muito certinho aqui. E vou pegar o glitter aqui, ó, com esse pincelzinho que eu amo pra aplicar. Eu uso esse pincel, gente, só pra colocar o glitter mesmo. Esse aqui é o A36 da Macrylan e ele é todo escabeladinho assim, ó. Então, quando eu pego o glitter com ele, ele já solta esse glitter mais bagunçadinho aqui no meu olho. Olha isso. Meu Deus, gente, que make é essa? Olha, se eu fosse passar de azul, eu já teria minha make, hein? Esse glitter é perfeito, gente. Esse aqui é o 60 da Natália Capello. Vou até falar de novo pra vocês, porque eu sei que muitas aí vão se encantar com ele. Olha só, coisa mais linda. E agora, vou fazer a parte de baixo desse olho, né? Vou deixar esse olho um pouquinho mais dramático. E eu vou pegar só o marrom mais escurinho que a gente usou, aquele que é mais frio. Vou esfumar ele aqui, ó, na raiz dos meus cílios. Deixa esse marrom bem esfumadinho aqui. Seguindo aqui, ó, o nosso esfumado mais alongadinho. Na linha d'água, eu vou aplicar esta lapiseira aqui, ó. Essa aqui é da Visela, gente. Essa aqui é a lapiseira daquela coleção Cat Lovers, na cor marrom. Só que esse marrom aqui, ele não é tão quente, sabe? Ele é um marrom um pouquinho mais sóbrio, né? Não é tão quente quanto os que eu volta e meia aplico aqui. Então, eu acho que ele vai ficar legal com essa make. E ele não é um marrom super escuro, ó. Marrom bem bonito, mas ele tem a cor um pouco mais neutra, né? Eu acho que essa make tá pedindo um delineado gatinho, gente. Então eu vou pegar uma sombra preta e eu vou fazer um delineado gatinho com sombra. E essa já é uma dica que eu deixo aqui pra vocês. Pra quem tem dificuldade de fazer delineado gatinho, faz o delineado gatinho com sombra, gente. Experimenta aí fazer o delineado gatinho com sombra, vocês vão ver como é mais fácil. E caso tu queira que esse delineado fique um pouco mais intenso, tu pode fazer aqui o esboço com o delineado, com a sombra, né? Fazer aqui tudo, o rascunho, digamos assim, do delineado com a sombra e depois vir com o delineador em cima. Também funciona. Vou fazer aqui, ó, um delineado gatão, na verdade, ficou, ó. Ó, gente, fiz aqui o delineado com a sombra. Deu super certo. E bora então para uma máscara de cílios. Vou pegar aqui o Turbo 7.0 da Eudora. And vamos aplicar aqui nos nossos cílios. E, gente, uma maquiagem relativamente fácil, né? Esfumei um tom de marrom mais neutro no côncavo. Dei uma profundidade com um marronzinho mais escuro. Apliquei a sombra azul com brilho. Um glitter. O delineado fiz com sombra. Então, assim, uma make bem sem mistério, gente. E com efeito, ó, maravilhoso. Vou pegar aqui uns cílios postiços pra aplicar. E vamos lá. Coloquei uns cílios maiorzinhos, gente, ó. Pra fazer jus essa make. Que eu tô encantada, sério. Tô apaixonada nessa maquiagem. Vamos continuar aqui. Vou fazer o contorno do meu lábio, pegar um lápis mais rosadinho, né? Ó, peguei aqui o lápis da Natura, na cor rosé. Vou começar a fazer aqui o contorno. Eu acho, gente, que aqui nessa make ia ficar bonito até um gloss daqueles da coleção da Disney que a Bruna lançou. Sabe aqueles últimos que ela lançou? Muito lindos. Ia ficar muito bonito, né? Mais azulado daqueles, assim, eu acho que ia fechar bem aqui na make. Mas eu não tenho aqueles gloss, então a gente vai se virar com o que a gente tem aqui. E agora, vou pegar o batom da Eudora Soul, na cor nude. Que é um nude rosado lindo. Ó. Esse tom de nude, gente. Esse batom aqui é maravilhoso. Ele dura muito no lábio, a cor dele, né? Um batom mais mate, só que ele desliza muito no lábio, sabe? Então, eu acho ele super confortável. E aí, por cima, eu vou aplicar esse gloss aqui, ó, que é o Pink Chili da Fran. Pra dar um brilhinho a mais, né? Nesse lábio. E aí, gente, resultado da nossa make. Penúltimo vídeo do ano.
Mais uma opção de make aí pra virada de ano em azul. O que, que vocês acharam dessa make, gente? Eu amei! Mas então é isso, gente. Lembrando que se tu é novo aqui no canal, não esquece de te inscrever. Clica aqui no botãozinho inscrever-se e vem ajudar essa guriazinha aqui que tá fazendo muito tutorial pra vocês. Deixa um joinha pra mim, compartilhe com as suas amigas se tu gostou. Fiquem com Deus, um beijão e até mais!